Nossa, esse lançador aqui da X-Shot do Pietro tá muito maneiro. Dá pra caçar muito dinossauro. E agora esse aqui, X-Shot do Sonic, eu vou abrir sem o Pietro saber. Prontinho, galera. Agora é só eu colocar os dardos aqui, tudo no esquema. Eu vou alimentando aqui o lançador do Sonic. E depois, eu sabe o que eu vou poder fazer? Sim, vou poder dar um monte de tiro de dardos. Ele faz assim, ó. Ele aperta aqui, ele muda, ele gira, fica tudo pronto. Imagina, mais rápido que o Sonic. Agora acabei de preencher tudo aqui. Na verdade, só falta um dardo. Vou colocar nisso aqui, ó. E olha que bacana, tem muito dardo. Quando esse aqui acabar, é só apertar isso aqui de baixo, aí ele troca aqui pro de cima. Sim, galera. Aí fala assim, ó. Ó, nossa senhora. Eu vou ser mais rápido que o Pietro com esse lançador X-Shot da Sonic. Do Sonic, né? Porque o Sonic é um menino. Olha só. Ó, um monte. Olha ali. Acabou as munições. Já troquei. Ai, preciso ir no banheiro fazer xixi. Vou precisar chamar o Pablo para vir aqui vigiar as crianças. Papai! Agora eu vou para lá. Hã? A Mumu tá me chamando. Papai! Papai! Hã? Oi, mamãe! Papai, vem aqui ficar com as crianças rapidinho. Eu preciso muito ir ao banheiro. Tá bom, já vou. Só vou passar um protetor solar rapidinho, porque é muito importante usar o protetor solar, hein? Rapidinho. Nossa, a mamãe tá precisando de mim. Tem que achar o protetor solar. Não, isso aqui é shampoo. Eu quero shampoo. Não, também aqui é escova de dente. Não, isso aqui também pente. É bom que eu vou pentear um pouquinho o cabelo, né? Pra chegar lá em cima tudo certinho. Ah, achei! Hã? Qual que é o protetor solar? Ah, vou usar. Deve ser esse aqui mesmo, né? Porque tá os dois juntos. Com certeza um desses é o protetor solar. Eu acho que é os dois. Vamos ver aqui. E agora... É com o dedo mesmo que passa, né? Deixa eu ver aqui. Nossa, que protetor diferente. Ele é verde, é assim mesmo? Deve ser esse, deve ser um dos melhores. Sabe por quê? Porque assim protege mais a pele. Tá muito bonitinho. Muito bonito. Geralmente a gente vê protetor branco, né? Agora assim, verde é a primeira vez. Agora sim, prontinho. Ai, acho que caiu um protetor no meu olho. Ai, não tô chegando nada. Eu não posso nem colocar a mão, senão vai tirar o protetor todo. Cadê a porta? Ai, não tô enxergando nada. Nossa. Por que que eu tô assim? Cadê as crianças? A mamãe precisa de mim. Eu preciso chegar até a piscina muito rápido. Porque eu não tô enxergando nada. Eu tô até aparecendo um zumbi assim. Não pode. Ai, não tô enxergando nada. Ai, minha vista. Hã? Eu tô escutando um barulho de água. Ah, deve ser a piscina. Pra lá. Ai, crianças, Momô, me ajude. Ele tá vindo ali. Ih, o papai virou zumbi. Não, crianças. Voltem aqui, é o papai. Isso é apenas um protetor solar. E caiu um pouquinho no meu olho e não tô enxergando nada. Crianças! Crianças! Hã? Eu tô ouvindo a voz do Pietro. Pietro! Você tá aqui, filho? É o papai, filho!
Eu não tô enxergando nada! Ai, o papai não é um zumbi, não! Eu não tô enxergando nada! Me ajude! Cadê vocês, crianças? Hã? Eu ouvi a voz da Carol! Eu acho que ela tá por aqui! Carol, cadê você? Aqui não é um zumbi, não! Ha! Esse zumbi não me pega! Vou jogar a bola nele! Ha! Essas crianças não estão acreditando em mim. É apenas o meu protetor solar. Já sei, a Gabi acredita em mim. Vou procurar ela. Ai, meu Deus. Eu acho que o zumbi não vai mexer aqui, porque ele achou a Carol e o Pietro. Vou me esconder aqui bem quietinha. Eu acho que a Gabi tá por aqui porque eu tô ouvindo a voz dela. Gabi, você é a única que acredita em mim. O papai não é o zumbi. Eu acho que a Gabi tá por aqui. É você, Gabi? Calma aí, Carol. Tô procurando o zumbi. Gabi, não é a Carol, não. É o papai. Ah, Gabi, sou eu. Você gosta de amora? Sim. Até que eu gosto. Toma uma amora, então. Não! Você é um zumbi. Eu não posso aceitar a amora de zumbi. Ah, Gabi, sou eu, papai. A amora tava gostosa, mas as crianças não acreditam em mim. Todo mundo acha que eu sou um zumbi. Ai, vem aqui, crianças. Ó, galera, agora é o seguinte, a gente vai ter que bolar um plano pra gente pegar esse zumbi. Sim! Tive uma ideia. Corre. Papai! Zumbi! Papai! Zumbi, papai! Hã? As crianças estão me chamando! Eles não acham mais que eu sou zumbi! Crianças, até que enfim! Cadê vocês? Me ajudem aqui! Eu tô com o protetor solar no rosto, eu preciso de ajuda, não tô enxergando nada! Crianças, cadê vocês? Ah! Eu tô falando o tempo todo que sou eu. É o papai. Não é nada de zumbi. Era apenas o protetor solar. Desculpa, papai. Desculpa, tio Pablo. Tá bom, eu desculpo. Só se vocês me derem um abraço. Essa aqui que tá no meu colo é a Jade. Olha que pequenininho. Ai, Gabi, eu acho que eles estão com sono. Eu também acho, Carol. Vamos lá, bota eles pra dormir que eu tenho um brinquedo muito legal pra gente brincar. Gabi, tá bom, vamos lá. Um, dois, três.
A gente virou sereia! Gabi, então o que, que a gente faz agora? Olha o meu pé, quero dizer, minha cauda. Ai, Carol, aproveita que a gente tá com essa cauda e que tal a gente brincar na água? Isso! As pernas de volta. Eu também, Carol. E agora? O quê? Vocês viraram sereias? Sim, Pietro. Agora a gente tem uma cauda. Como assim? Como que isso foi acontecer? A gente encontrou essas pulseiras e ela transformou a gente em sereia. E agora a gente não sabe como desfazer isso. Ué, é só vocês tirarem a pulseira que vocês vão voltar normal de novo. Boa ideia! Nossas pernas! A gente voltou! Nossa, Carol, é muito bom ser sereia, só que eu prefiro muito mais as minhas pernas. Eu também, saudade das minhas perninhas. Sim. Agora vamos nadar! Vamos! Vou brincar de patinete. O que será aquilo? Olha, isso daqui é uma varinha. Deixa eu continuar brincando. Pietro, agora a gente tá brincando. As meninas, e se ela for mágica, eu posso fazer magia com ela. Tá bom, Pietro. Se você é mágico, faz aí uma magia que eu quero ver. Ai, que legal! Eu adoro mágica. Faz uma aí que eu quero ver. Sim, sim, Salabim. Uau! Que legal!
Já sei, vou fazer mais mágica com as meninas. Sim, sim, Solabim. Nossa, Carol, eu tô amando o Pietro Mágico. Sim, Gabi, eu também tô me divertindo muito. Pietro, faz mais uma magia pra gente. Vai sim, mais magia, mais magia. Será que quebrou? Eu vou continuar assim mesmo. Sim, sim, Solabim. Oh, não! Ih, eu acho que alguma coisa deu errado. Oh, não! Um monte de tubarão! Vamos, Gabi, vamos! Nossa, quanto tubarão! Pietro, faz alguma coisa! Enfim, Solabim. Ufa! Ai, Pietro, que bom! Você conseguiu! Muito bem! Pietro, tem que tomar mais cuidado com essa varinha mágica. Tá bom, meninas. Vou tomar mais cuidado. Sim, sim, Solabim! Oh, não! As meninas sumiram! E agora, o que eu vou fazer? Papai, hã? Eu fiz uma magia e as meninas sumiram. E agora me ajuda aqui, eu não sei o que fazer. Hã? Magia? Como assim, Pietro? Não tá funcionando, papai, me ajuda. Parou de funcionar. Ah tá, filho, deve ser algum mau contato na pilha. Prontinho, filho. Já fiz alguns ajustes. Pode ver se tá boa. Obrigado, papai. Sim, Solabim. Yes, consegui. Oi, Pablo. Oi, Morgânia. Oi, Gabi. Oi, Pietro. Eu vou precisar dar uma saída rapidinho. Será que eu posso deixar o Pietro com vocês?
É claro que pode. A Gabi vai adorar, né, Gabi? Ah, é. Muito obrigado, Morgânia. Pietro, se comporta, tá bom? Tá bom, papai. Goodbye. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Vem, crianças. Olha que brinquedo legal. É, mas é meu. Que isso, Gabi? Deixa ele brincar um pouquinho. Você já brincou muito. Não, mas é meu. Gabi, empresta pra ele. Ele é visita. Mas e eu? Deixa ele brincar, Gabi. Ele quer brincar. Mas e eu? Peraí. A campainha? Que bom! O pai do Pietro já chegou. Poxa, que rápido. Quando eu começar a se divertir, ele chega. Oh, não. Vamos lá, criança, saber quem é. Oi, Michele! Oi! Oi, Morgana! Oi, Gabi! Oi, Pietro! Oi, Carol! Oi, Carol! Morgana, pode deixar a Carol aqui com você? Pra eu ir no mercado rapidinho? Oba! Mais um amiguinho, bora brincar! Ah, mais uma criança! Que é isso aqui? É uma creche? Mas é claro que pode! Vem, Carol, pode entrar! Ah, obrigada, Morgana! Vai lá, Carol. Olha, comporta-se, tá, minha filha? Tá bom. Beijo, mãe. Tchau, Michele. Tchau, gente. Tchau. Vem, crianças. Que boneca legal. Pode brincar, Carol. Caraca, que legal. Uau, ela anda. Eu amei essa boneca. Muito legal, né, Carol? É muito legal. Ai, eu quero uma. Ah, mas é minha. Ah, Gabi, que isso? Deixa ela brincar um pouco. Se eu não posso brincar, mas ninguém pode. Que isso, Gabi? Você brinca com isso todo dia. Deixa ela brincar. É, mas é meu. Que isso, Gabi? Deixa eles brincarem. Dá aqui, deixa eles brincar. Obrigada, Gabi. Olha, Pietro, vai, liga. Gira. Ai, Pietro, eu gostei muito da boneca, mas eu acho que eu já cansei. Eu também. Já sei. Que tal vocês irem lá brincar com a Gabi e os cachorrinhos? Que ótima ideia. Vamos, Pietro, vamos. Brincar com você? É, a gente ama brincar com cachorrinhos, eles são muito fofos. Ah, não! Eu já tava brincando aqui primeiro. Poxa, eu queria brincar com os cachorrinhos. Eu tive uma ideia. Uau. Titia! Titia! O que foi, crianças? A Gabi não quer deixar a gente brincar com os cachorrinhos. Gabi, que isso? Deixa eles brincarem com os cachorrinhos também. Ah, não! Eu já tava aqui primeiro. Ah, não, Gabi. Deixa eles brincarem. Ai, não. Calma, Pietro. Ah, não. Poxa, deixa eles brincarem com os cachorrinhos. Eu nunca peguei um cachorrinho tão fofinho. Nem eu. Ah, que abraço gostoso. Que gracinha. A gente gosta de brincar. O moleque também. Ah, vou jogar PS5. Acho que eles não vão querer vir aqui jogar. Carol, a Gabi tá jogando videogame. Que legal, Pietro. Vamos lá? Vamos. E lá vem eles. Tudo que eu quero.
quero brincar, eles também querem. Oi, Gabi, tudo bem? Oi, Gabi. Gabi, a gente quer jogar. Não vou jogar. A gente pode jogar. Ué, mas você já jogou, Gabi. Deixa eu jogar. Tudo que eu quero brincar, vocês também querem. Não vou deixar dessa vez. Ah, Gabi, isso não é justo. Você vai deixar sim. Peraí. Ô, tia! Ô, tia! O que foi dessa vez, crianças? Tia, a Gabi não quer deixar a gente brincar de videogame com ela. Ah, Gabi, que isso? Não faz isso com as crianças. Deixa eles brincarem com você. Ah, não, mamãe. Tudo que eu quero pegar, eles também querem. Ah, Gabi, também não é assim. Deixa eles brincarem. Dá o controle a eles. Tá bom. Obrigada, Gabi. Obrigada. Vem, Pedro. Vamos jogar esse jogo. Ele é muito da hora. Já comecei. Você já entrou? Conseguiu. Calma. Carol, a Gabi tá brincando de lançador. Vamos lá brincar com ela? Vamos. Calma aí, deixa eu acabar essa parte. Deixa eu matar ele aqui, matei pra mim. Desliguei. Vamos. Gabi. Gabi, a gente quer brincar tão bem. Vamos. Ah, não. Agora, dessa vez, eu não vou deixar, não. Ah, não vou deixar, não? Ô, titia! O que foi dessa vez, crianças? Não vai me dizer que a Gabi não quer deixar vocês brincarem de novo. É isso, tia. Ela não quer deixar a gente brincar com o lançador. Ah, Gabi, deixa eles brincarem. Mas, mamãe, eles só querem brincar com o que eu estou brincando. Obrigada, Gabi. Vamos, Pietro. Olha, crianças, eu tenho mais dois lançadores. Vamos brincar. Vamos. Vamos lá, hein? Eu vou na lata. Tem alguém chorando. Eu acho que é a Gabi. Gabi, por que você tá chorando? O que aconteceu, filho? Mamãe, eu tô triste porque você não quer mais brincar comigo. Não, Gabi, você entendeu errado. A mamãe quer brincar com todo mundo junto. Com você, com o Pietro, com a Carol. Afinal, brincar junto é muito melhor. Vamos lá brincar. Vem, Gabi, brinca com a gente. Vai, Gabi.